7h13 em Ceará-Mirim, região. Estamos começando nesta terça-feira, dia 3 de novembro, mais uma edição do programa Comunidade no Rádio, a notícia com credibilidade. Bom dia aos amigos e amigas, a você que está no Facebook do Irã também e na sintonia da 106,5 FM em conexão com 87 Litoral FM de Maracajaú. A todos, uma excelente semana, um excelente mês de novembro, mês azul de combate ao câncer de próstata. Vamos falar bastante sobre esse tema durante todo este mês, tá certo? Em razão da gente querer potencializar a você, homem, que precisamos fazer o preventivo, enfim, os exames corriqueiros, não é? Para que a gente possa evitar este câncer que tanto mata homens por este Brasil de meu Deus. Então, a semana começa depois do feriado de finados ontem. Os cemitérios, os Campos Santos estiveram um pouco diferente em razão desta pandemia. Mas mesmo assim, viu, Munir, Nil, você que está em casa, fui lá no cemitério Santa Águeda, fazer como faço todos os anos, visita aos nossos entes queridos, né? Painho, mãinha, Costinha, Zulinho, enfim, é a família quase toda, né, Muniz? Só nos restam três. Vamos lá, conversar. Eu vou hoje. Pedir, né, a intercessão, o olhar deles, lá onde eles estão, ao lado do Pai Eterno, que nos guie, que nos proteja, né, que nos ilumine aqui na Terra, cumprindo aqui esta missão. Tem bastante coisas para a gente falar, porque falaremos sobre o final de semana um pouco, né, prolongado, com esse feriado santo de ontem, não é? Sexta, sábado, domingo, enfim, de movimentações, de andanças e muita coisa a gente ouvindo, né, que queremos, claro, transformar aqui em notícias, em informação com credibilidade. Vamos trazer o bom dia dos colegas de trabalho, né, Nil Júnior e Francisco Muniz, a Lenda Viva, neste início de programa que teremos hoje, a partir das 8 horas, a presença de Dr. Gláucio Tavares, tá certo? Servidor da Justiça aqui no município de Ceará-Mirim, para a gente bater um papo sobre a visão dele, a leitura dele deste momento político e hoje, em especial, com o encerramento, o dia D das eleições nos Estados Unidos. Rapaz, eu estava vendo ainda há pouco, olha, é muito interessante, olha, a maior potência do mundo, né? Com o sistema eleitoral que você só vai ter o resultado, não sei quando, às vezes você ganha no voto e perde com os votos dos delegados. É uma onda isso, né? Bom dia, Nil Júnior. Bom dia, Irã. Bom dia, ouvintes da Rádio 106. Lá o voto é diferente, né, Irã, aqui do Brasil? Muito, mas o voto é o mesmo, agora o formato é diferente. O formato é diferente. Irã, ontem não foi, ontem foi dia de finados, não foi ontem, por causa também da que era muita gente no cemitério. Vou hoje, João Câmara, viu, João? Certo, vou lá visitar o Instituto de Covo lá do meu pai, né? Fez 3 meses de falecimento. Mas vamos tocar a vida, né? Que é aquele famoso que nem dizem. Meu pai já cumpriu a sentença dele, agora, como se diz, é minha vez, cumprir minha sentença na terra de todos nós. Que sabemos que um dia todos nós vamos para o mesmo lugar. Do pó viemos, do pó voltamos. Verdade. Que lá não tem bronca, não tem rico, não tem pobre, não tem ninguém. Vai todo mundo pro mesmo canto. Verdade. Vamos continuar no programa? Vamos lá. Muniz, bom dia, Muniz. Muito bom dia, Irã. Bom dia, Nil Júnior. Bom dia, o mundo todo e mais um tiquinho. Estou sintonizado com a 106 e a 87 de Maracajaú. Ok, bom dia você, Maracajaú. Maracajaú, rapaz, estou com uma saudade, Maracajaú. Mas e eu estou devendo a visita lá ainda. É, a gente vai. Mas você percebeu uma coisa hoje? Muniz acertou o meu nome. É, eu vi. Nil Júnior, ele chamou. Nem Júnior ele chama. Isso me faz parte da vida. Com tudo, com tudo. Será que ele ainda está em comemoração do aniversário, Irã? Vamos ver aqui. Fala, Antônio Sobral. Ninguém foi, né, tá?
Tu estás ao vivo, tudo bom? Manda um alô aí pra galera que tá ouvindo Comunidade no Raio. Você tá ao vivo? Não. Manda ver, boy! Alô, pessoal, esse é o Grinho, é uma aí na carreata dia 10. Ô, homem, isso não pode não, boy. Pera aí, rapaz, tu é doido, homem? A gente conversa aí, cão. Rapaz, o boy tá doido, deve estar com desinteria. Manda um alô e fala. Alô, é isso, boy. Muito bem, então é o seguinte, a gente tem hoje aqui bastante coisas, informações e tal, e a gente comenta daqui a pouco, tá certo? O que a gente ouviu, o que a gente está vendo. É, deixa eu ver aqui. Alô, boy! Tô na rádio, rapaz. Quer vir aqui? Bom, de volta aqui, atendendo o boy de novo, 7 horas e 20 minutos, vamos fazer o seguinte, a gente tem aqui, como eu disse, já um monte de coisa para a gente tratar, né? Com você, um feriado desse longo, tem muita coisa, a gente quer abraçar, cumprimentar a todos, né? Que a gente se encontrou, né? Que bateu papo neste final de semana, enfim, muito obrigado aí pela recepção por onde a gente passou. Quero lembrar que nós trabalhamos em nome do Jornal Litoral. O Jornal Litoral está saindo esta semana, versão impressa. O Facebook já parou aqui, não sei o que foi não, acho que foi esses gritos que eu dei. Foi o cara aí. É, então é isso aí, vamos voltar de novo aqui